Salve, turma! Eu fui mais uma vez na área, viemos para a OFF, Academia OFF, conversar com Guilherme Bellamino, professor e lutador desportista de Muay Thai. Eu tenho muita dúvida. Eu quero saber qual é a diferença de Muay Thai, de kickbox. Eu quero saber qual é a carreira dele. Tô sabendo que a gente acompanha ele nas redes sociais. Viajou bastante representando Londrina e o Brasil, até fora do Brasil. Show de bola. A galera já assou na camisa. Graças a Deus eu vim com um traje onde eu não consigo demonstrar a minha. Porque eu tenho uma abertura, um quadril, né? Pro chute. Você já lutou alguma arte marcial, Schmidt? Karatê, há muitos anos atrás. Karatê. Karatê. Certeza? Faz muito tempo. Faz a posição do Daniel San pra mim. Com a câmera, faz? Não, faz? Faz. Isso. Diz que lutou karatê. Karatê o quê? Ai, meu Deus do céu. Então é isso, roda o clipe, acelera. Infelizmente não vou poder participar, mas a gente vai saber muito sobre Muay Thai hoje com Guilherme Bellamino. Roda o clipe! Oi, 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 oi! Caralho, borracha, mano! Pega essa cabeça, mete o pé e vai na fé, vai essa tristeza embora! Guilherme, professor, obrigado, sim, cara. É assim também? Não. No Muay Thai? No Muay Thai é como? Assim? Normal. Muay Thai cumprimenta assim mesmo, acabou. É, tchau. O Muay Thai é uma arte marcial tailandesa? Tailandesa. Tailandesa. É um esporte aí que tem mais, né, uma luta que tem mais de 1000 anos da Tailândia. É do povo tailandês. Uma pergunta idiota, não fique com vergonha de mim, tá? Mas diferença entre o Muay Thai e o boxe? Do boxe? O kickbox. Tá. Vamos colocar assim, eu também sou atleta de kickbox, sou faixa preta de kickbox. É, a diferença é questões de regras e um esporte é diferente do outro. O Muay Thai joga-se mais parado, usa-se os cotovelos. Já o kickbox não tem cotovelo. É uma luta mais movimentada, dividido em modalidades. O Muay Thai só existe um, que é cotovelo, joelho, canelas e punhos. Ah, existe. Como é que está a nível mundial o Muay Thai? Existem competições mundiais? Como é que está? Sim. O Muay Thai ele também está prestes a entrar nas Olimpíadas. Ah, que legal. Através de uma confederação chamada IFMA. Está pleiteando também para entrar nas Olimpíadas. Então, é um passo para chegar nos Jogos Olímpicos. Apitou ali. Qual é o plano deles ali agora? Ali ainda vai ficar mais um minutinho. Mais um minutinho? Cara, eu tenho acompanhado você nas redes sociais. Eu vejo várias viagens. Quem é Guilherme Bellamino? Como é que você está hoje? Qual que é o seu esporte? Como é que você está em competições? Eu estou lutando ultimamente mais o kickboxing. Por quê? Porque questão de federação. Kickboxing tem uma federação, que é a WACO. Já o Muay Thai existem várias, então todo mundo é dono do Muay Thai. Então eu parti pro lado do kickboxing por organização. Hoje eu sou o atual quarto colocado no ranking mundial, né? Já fui esse ano para Budapeste, na República. Fui para Budapeste, na Hungria. E agora, semana que vem, daqui 2 semanas para Cancún, mas por conta dos tornados foi cancelado. Vou para a Hungria novamente para o Campeonato Mundial. Sou atual campeão brasileiro, bicampeão pan-americano, Copa do Brasil, entre outros, né? E comecei gordinho, com 130 quilos. Isso aí era um assunto que eu ia tocar, mas...
Isso é muito legal, cara. A minha esposa treinou com você e ela acha que ela conhece a história. Você tem uma história muito bacana de disciplina, força de vontade e de que tudo é possível. Eu queria que você contasse, cara. É uma história bem interessante. Na faculdade, eu treinava boxe antes de fazer faculdade. Na faculdade, o pessoal perguntou pra mim qual que era o meu maior sonho. Aí eu falei, quero ser campeão mundial de boxe. Na época, eu treinava só boxe. Aí o pessoal olhou assim, um gordinho desse aí, pai, 130 quilos, vai lutar boxe? Vai lutar sumô, pai. Então, tirando sarro. Parei a faculdade, terminei a faculdade, voltei a treinar, comecei a emagrecer, fui e lutei, perdi. Falei, não, é isso que eu quero pra mim. Continuei treinando. Lutei acima de 100 quilos, 91, 86, 81, 75. Falei, puxa vida, né? 71 quilos, lutei o Campeonato Brasileiro, consegui classificação pro Campeonato Mundial na Sérvia, 2015. Fui para a Sérvia, fiz rifa, chope, número 4, consegui ir para a Sérvia. Ganhei a primeira luta de um campeão mundial, que era o Miroslav Gosic, da Eslováquia. Fiz a segunda luta com um cara da Montenegro, que foi o Dejavik. Acabei perdendo, ele abriu meu supercílio, acabei perdendo a luta por interrupção médica. E consegui ficar em oitavo colocado no ranking, né, no campeonato mundial de 32 atletas. Né? Já com quantos quilos? Eu tava lutei nos 75 quilos. Já? Campeão aí já, né? Então quer dizer. Você perdeu metade do seu peso. Às vezes as pessoas acham que um sonho, às vezes, não vai dar certo e tal. Mas se você persistir, tô indo pro meu segundo campeonato mundial agora, com 75 quilos de novo. Fui bicampeão pan-americano em Cancún, agora no México. Ia de novo pro México daqui uns dias, mas por conta dos tornados, os furacões que tá tendo lá. Se o tornado não chega lá, o Guilhermão ia chegar lá arrebentando. Com certeza, eu ia para vou, né, para ser campeão mundial. Ia ser mais um treinamento para mim. Que legal, cara. Ó, vamos pro intervalo, que quando a gente voltar, eu quero saber sobre as definições do Muay Thai, os objetivos do Muay Thai, para que que ele serve, quais são os benefícios para o corpo e mente de quem pratica e quais são as restrições. E vamos falar um pouco sobre violência e sobre MMA também. Muita gente, aliás, né, Guilherme, a gente pode até deixar isso para o segundo bloco, mas a maioria dos campeões do MMA, os que detêm os títulos, são atletas que... Na luta em pé. Na luta em pé. Isso é muito legal, vamos falar isso no próximo bloco. Roda o intervalinho. Nosso comercial, por favor.